Good morning. Welcome to the International Symposium on Biological Sciences. In the name of the organizing committee, I would like to welcome all the participants and say that it is a pleasure having you here with us. This symposium is organized by the Graduate Program in Biological Sciences of the Federal University of Goiás and integrates different research areas such as biochemistry, pharmacology, physiology, genetics, and morphology. I would like to thank the organizing committee for the beautiful work to organize this meeting. I also would like to thank all the speakers for having accepted the invitation to be here in order to share their research knowledge with us. Finally, I would like to thank our university and our Biological Science Institute for all their support to realize this symposium. About the dynamics of the activities, the first part of our meeting, which is related to the graduate students' presentations, is going to be in Portuguese. The second part, which includes the lectures of the international invited speakers, is going to be in English. Again, thank you everybody for being here. I hope you enjoy our meeting. Thank you so much. Bom dia a todos. Bem-vindos ao Simpósio Internacional em Ciências Biológicas. Em nome da comissão organizadora, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos os participantes deste encontro. É um prazer tê-los aqui conosco. O simpósio é organizado pelo Programa de Pós-Graduação em Ciências Biológicas, o PPGCB, da Universidade Federal de Goiás, e integra diferentes áreas de pesquisa, como bioquímica, farmacologia, fisiologia, genética e morfologia. Eu gostaria de agradecer à comissão organizadora pelo belíssimo trabalho na organização do simpósio. Também gostaria de agradecer a todos os palestrantes por terem aceitado o convite para estar aqui, a fim de compartilhar conosco seus conhecimentos científicos. Também agradeço à nossa universidade, o UFG, e ao nosso Instituto de Ciências Biológicas, aqui na figura do professor Rones e do professor Gustavo, por todo o apoio para a realização deste evento. Sobre a dinâmica das atividades, a primeira parte do nosso encontro, a qual está relacionada às apresentações dos alunos da pós-graduação do PPGCB, essa primeira parte será conduzida em português. A segunda parte, que inclui as palestras dos pesquisadores internacionais, será conduzida em inglês. Novamente, obrigado a todos por estarem aqui prestigiando esse evento. Espero que gostem e aproveitem bastante o ISBS 2021. Muito obrigado. Agora, portanto, eu passo a palavra para o professor Rones de Deus Paranhos, nosso vice-diretor do Instituto de Ciências Biológicas, que aqui, portanto, representa a direção do ICB. Aproveito para agradecer mais uma vez a direção pela presença e por todo o apoio na realização do ISBS 2021. Obrigado, professor Rones, a palavra é sua. Bom dia a todos e a todas, né? Em nome da direção do ICB, a gente parabeniza mais essa atividade do Programa de Pós-Graduação em Ciências Biológicas, parabeniza toda a comissão organizadora, né, deste evento, a todo o corpo docente e discente deste programa, que com a realização deste simpósio, imprime, né, um salto qualitativo na trajetória deste programa de pós-graduação do nosso Instituto de Ciências Biológicas, né? Destacando aqui que se trata do primeiro programa de pós-graduação do nosso instituto. Então, a realização desse simpósio internacional, ela imprime, né, como eu já disse, um salto qualitativo muito grande na história do programa, bem como nas possibilidades formativas para os nossos estudantes, né, e bem como para o nosso corpo docente aqui. Em tempo, eu quero justificar a ausência do professor Gustavo, que não pôde estar presente aqui com vocês, porque neste momento ele tem, né, aulas nos cursos de graduação nesse horário, né? Mas deixou aqui um forte abraço em todos e todas, né? E os nossos convidados externos também. Acho que é isso, eu passo a palavra então para o professor Carlos Castro, que é o coordenador do PPGCB. Um forte abraço, professor. Bom dia a todos e todas.
Primeiramente, gostaria também de dar as boas-vindas a todos os participantes do nosso International Symposium Biological Science, e dizer que, para mim, é uma grande satisfação, como coordenador do PPGCB, juntamente com o professor Manuel, que é quem preside esse evento, ver a concretização, né, e a realização desse importante evento para nós, que até então esse encontro era um encontro interno do programa, onde tinha apenas a apresentação dos nossos discentes, e agora nós estamos rompendo, né, as fronteiras, com a participação aí de diversos palestrantes nacionais e internacionais. Bom, nessa primeira parte do evento, eu espero que os nossos discentes que farão aí apresentações orais, os posters, possam aproveitar essa oportunidade de apresentar seus trabalhos científicos, mostrando, né, para toda a comunidade científica, para a comunidade de uma forma geral, os excelentes trabalhos que são desenvolvidos pelos nossos programas, juntamente com todos os nossos colaboradores. Que esse encontro científico, esse nosso simpósio seja bastante proveitoso para todos nós e que possamos aproveitar esse momento para que a gente possa trocar os nossos conhecimentos, as nossas experiências, as nossas vivências científicas. Né? Sabemos que nesses eventos científicos, sejam simpósios, congressos, de forma geral, é onde nós temos as grandes oportunidades de estreitarmos nossas colaborações e, com isso, fazermos cada vez mais uma pesquisa de qualidade, de relevância, né, de impacto, não somente para a nossa região, né, como todo um contexto internacional. Também agradeço imensamente a toda a comissão organizadora que fez um trabalho brilhante na construção de uma programação bastante rica, diversificada, com temas bastante relevantes nas diversas áreas de pesquisa do nosso programa: fisiologia, farmacologia, morfologia, bioquímica, genética e áreas correlatas, de uma forma geral. Bom, espero que esse evento, nesse formato, né, esse formato internacional, seja o primeiro de muitos outros que nós pretendemos organizar, que seja realmente um evento anual, ou seja, que aconteça todos os anos, a gente tenha força, né, para dedicação, para a gente, que a gente possa organizar anualmente esse evento. Bom, enfim, desejo que todos os participantes tenham um simpósio bastante proveitoso, bastante profícuo. E, novamente, finalizando, sem mais delongas, eu desejo a todos aí um bom evento, um excelente dia, uma excelente semana científica para todos nós, e que todos tenham um proveitoso evento, tá bom? Bom dia a todos novamente, e volto a palavra aí para o professor Manuel. Obrigado, professor Carlos, professor Rones, pelas falas. Agora, já finalizando, pessoal, a cerimônia de abertura, nós iremos iniciar nossas atividades em breve, como combinado, no horário repassado para vocês. Então, nós solicitamos, por gentileza, que vocês aguardem alguns minutos para que nós possamos fazer alguns ajustes técnicos antes de iniciarmos. Então, mais uma vez, obrigado pela atenção de todos. Nós voltamos daqui a pouquinho. Aproveitem o nosso simpósio, nossa atividade científica. Obrigado mais uma vez. Até daqui a pouquinho.